E agora voltamos a falar sobre a previsão do tempo. Há uma expectativa aqui no Brasil muito boa em relação à produção de milho. A primeira safra já foi bem ajudada pelo clima. Agora, a previsão do tempo também tem que colaborar com a segunda safra aqui no país para o bom desenvolvimento das lavouras. A meteorologista Juliana Rezende nos conta como fica a previsão para as próximas semanas nas principais áreas produtoras de milho safrinha. A expectativa agora para a produção do milho segunda safra é de que seja com bons níveis de produtividade. A umidade do solo está bastante elevada na maior parte das regiões produtoras. A região sul encontra-se com níveis de 50% até 80%. Já na região centro-oeste, a umidade do solo está um pouco mais elevada, chegando em algumas localidades com níveis de até 100% de umidade. Agora, na região nordeste, é que a umidade do solo encontra-se um pouco mais elevada somente na faixa oeste, que é onde as chuvas têm ocorrido com um pouco mais de regularidade. Do interior e na faixa leste, é que a umidade do solo está mais baixa e, por isso, não tem favorecido o desenvolvimento do milho segunda safra. No decorrer dos próximos dias, chove de maneira bastante expressiva, principalmente no nordeste, com acumulados de até 70 milímetros. Já na região centro-oeste, principalmente no Mato Grosso, as chuvas seguem ocorrendo de forma mais intensa. Pode chover até 50 milímetros, é o acumulado para 5 dias. Agora, na região sul, é que não há previsão de chuva expressiva no decorrer dos próximos 5 dias. Ao longo do segundo período, as chuvas agora se espalham pela maior parte do país e ainda chove de maneira expressiva na região centro-oeste. O Mato Grosso é que deve receber os maiores volumes de chuva de até 70 milímetros. A região nordeste segue recebendo acumulados expressivos, principalmente na faixa oeste. Pode chover de 30 a 50 milímetros nessas áreas. Essas chuvas ainda seguem mantendo a umidade do solo, favorável para o desenvolvimento do milho segunda safra. Agora, na região sul, mesmo não chovendo ao longo dos próximos dias, a umidade do solo pode ter um certo declínio, mas não a ponto de prejudicar o desenvolvimento do milho segunda safra. Hoje eu encerro por aqui a minha participação. Até mais! Muito obrigada pelas suas informações, Juliana. Pois é, os produtores de milho ficam de olho apreensivos, isso porque a partir de abril, principalmente a segunda quinzena de abril, as chuvas tendem a diminuir na região centro-oeste e nordeste do país.